mais um videozinho do Tio Lima, se bem nice, que nice. Então, molecada, é isso aí, a vida é assim, né? Tudo passa, tudo passará. E essa moto vai para um dono. E é. Últimos rolês com a estritona, lindona, gostosona, maravilhosa. Mas em breve, uma moto mais top do mercado. Uma S1000RR? Uma MT-10? Não. Um novo conceito, uma nova tecnologia. Pancadão. Ai, ai. É, mas papai vai trocar de moto mesmo. Tô pegando dinheiro agora pra fazer minha casa. Em breve vídeos no canal. Feita a casa, tô livre pra fazer o que eu quiser. Vou pegar uma motinha de 60, 70 mil aí. Ó, Tio Lima, em 60, 70 mil. Aham, 60, 70 mil. A que eu quero é 72 mil. Zeradinha, gostosinha. Eu quero pegar 72 mil zeradinha, gostosinha, cheirosinha. Então, vamos lá buscar ela. Depois que eu fizer a casa, daí é novo conceito, nova tecnologia, novo pancadão, só o canão. Mais um vídeo tiozinho do Tio Lima TV, é nóis. Vamos pra casa nesse friozinho danado. Últimos rolês com a Street Triple 1075. Em breve outra motoca mais top do mercado. Por que, Tio Lima, o senhor está fazendo isso, trocando de moto? Primeiramente, trocando de moto por causa da minha casa, humilde residência. Estarei reformando minha casa, então um troquinho aí já é bem-vindo. Eu vou diminuir uma despesa de 7 mil reais por começo de ano. Seguro e documentos. Então essa despesinha de 7 mil aí faz um pouquinho de falta aí para a reforma da casa. Eu vou passar a motoquinha pra frente por causa desse troquinho aí. Toquinha. Pelo menos eu vou poder dormir bem no meu colchãozinho, minha casa nova. Sem passar raiva. Thank you.
的薄荷多少的？Aproveitar os últimos momentos da criança, né, velho?
Parece um molecadinha. Tava fazendo um vídeo e fui. Ui, deu pax aqui.